Senador, no bloco anterior, o senhor falou do Trump, né? Queria perguntar para o senhor, qual é, em uma eventual vitória do Trump em novembro, qual é o impacto político que isso vai ter para a direita brasileira, mais, de maneira mais geral, e mais especificamente para o ex-presidente Bolsonaro, em termos de mudança de clima político, injeção de ânimo, problema para o governo Lula, por exemplo. Esse é um tema que vocês acompanham de perto, estão torcendo muito pela vitória do Trump, obviamente, né? Qual é o impacto real que isso pode ter para a direita brasileira, para o bolsonarismo? Nós estamos torcendo para o Trump e grande parte dos democratas lá também, porque ninguém aguenta o Biden, né? Afundando os Estados Unidos de uma forma, está conseguindo afundar a grande potência mundial. Eu vou te falar uma coisa aqui, Fernando. A economia americana vai relativamente bem, né, senador? Não está mal. Não, mas você percebeu que o mundo deu uma descontrolada quando o Biden assumiu? Então, assim, tem muito rótulo que se coloca em cima do Trump, né, que mal ou bem era um cara que mantinha um certo convívio mundial, que não acontece hoje em dia, está tudo descontrolado. Né? E, enfim, os Estados Unidos podia estar muito melhor se estivesse na mão de outras pessoas que não fossem o Biden. Acho que é por isso que o Trump está tão bem avaliado lá. Mas eu quero te fazer uma... Quero que você me acompanhe no raciocínio aqui, Fábio. Isso é coisa que eu penso, tá? Ninguém me contou isso. A minha leitura do que pode vir a acontecer, e mais uma vez aqui, eu acho que é uma oportunidade que o Supremo tem de buscar finalmente, de verdade, alguma normalidade no nosso Brasil. Por quê? Você vai se lembrar que o governo Biden, o governo de esquerda, impôs sanções às empresas venezuelanas, um governo de esquerda, em especial na área petrolífera, argumentando que lá a democracia não existe. Tanto é que, em dezembro do ano passado, se não me engano, o próprio presidente, o ditador da Venezuela, solta 10 americanos presos injustamente e há cerca de 28 venezuelanos para que houvesse o início da interrupção das sanções a essas empresas. E agora, já também recentemente, o próprio Biden já disse, olha, se a democracia não for normalizada aí na Venezuela, nós vamos voltar com as sanções a empresas petrolíferas venezuelanas. Deu prazo para até abril desse ano, caso a Corina Machado não seja autorizada a concorrer nas eleições da Venezuela. Por que que eu faço esse paralelo? Porque não tem dúvida de que o que está acontecendo no Brasil e essa situação com Elon Musk, que colocou um holofote do mundo em cima de nós brasileiros aqui, o que está acontecendo, não é normal. Não é, a gente não pode achar que é normal o que está acontecendo no Brasil. Nós temos que defender a nossa democracia e com o Elon Musk próximo ao Trump como ele é. E no caso do Trump se eleger presidente dos Estados Unidos, eu acho que há uma possibilidade real de sanções como que eu acho que estão sendo impostas à Venezuela, sejam impostas também a algumas empresas brasileiras. Você acha normal que um bilionário com vários interesses comerciais dite o que um governo de um país vai fazer de sanções em relação a outro? Ô Vera, por muito menos. O senhor está comparando o Brasil com a Venezuela em termos de democracia? Mas o senhor defenderia de sanções do Trump contra o Brasil? Algo que prejudicaria economicamente o Brasil? Não estou defendendo isso. Eu estou falando que na minha leitura pode acontecer. Não só porque eu vou torcer contra o meu país, contra as empresas brasileiras? Claro que não. É uma preocupação que eu tenho, que o Supremo também deveria ter, de, como eu falei, nessa autorregulação entre eles, de botar um freio. Qual a comparação possível entre um ditador que se perpetua no poder e um governo que acabou de ser eleito, senador? Vera, o que está acontecendo, né, com esses inquéritos todos, e aí no momento que ele atrai o Elon Musk para esse inquérito, eu não estou defendendo que ele descumpra a decisão judicial, está errado. Ele está descumprindo, ele tem que sofrer as punições, né, as sanções ali, mas dentro do devido processo legal. Dois ministros do Supremo nomeados pelo presidente Jair Bolsonaro têm corroborado muitas das decisões desses inquéritos. Sim, mas assim, porque foi indicado pelo presidente Bolsonaro, ele é assessor do Bolsonaro? Não é, e não tem que ser. Não, mas estou dizendo que ele está votando, eles estão votando a favor. Estão certos ao tomar algumas decisões em conjunto. Agora, nesse momento, a gente percebe que houve, sim, um fortalecimento de um ministro, a corte fala assim, ó, vai tocando. Só que chega uma hora que a coisa chega num ponto tão drástico, e o que eu estou falando é isso, a minha preocupação de a eleição do Trump influenciar aqui no Brasil de alguma forma, com sanções que possam ser impostas aqui, com a percepção de que a democracia não é plena no Brasil.